Olha, não fazia loja com o pai. Olha. Aí pelas costas. Vai fazer loja com o pai? Vamos a fazer, mostra lá aqui, olha. Olha, às vezes mudar. Olha, 5, 4, 3, 2, 1. Pau! Outra vez, outra vez, outra vez. Uma loja toda fixa. Então temos aqui, olha, temos a loja Smash. Temos os jogadores. Temos tudo para visualizar. O que é que temos também? Isso. Isso aqui. Se cagar. Cagou? Está cagado, está ele. Está cagado. Está cagado. Tens o que mais? Ai, é dragão. Não, isto é um lama. Tanto uma picareta e um lama. Um dragão. Um dragão. Olha, temos também a coisa. O taco Rex. Tem dois tios. Não. Olha, de novo. Temos a picareta. Dark Triceratops. Tem dois estilos, tem o primeiro. Depois temos aqui o Scarlet Commander. Eu tenho... E o Crimson Light. Gira assim. É gira? E vai, é gira? É, gira. É gira? É. É muito gira? É. Tem um beijinho. Eles têm uma mochila assim. Estava? Estava? Esqueci o nome das estrelas para que eu. Da Misty. Temos aqui Black Violet. Tia, esse é aquele outro. Não gosto? Não, não. Não, acho que é assim. Olha aqui. Está aqui. Não tem problema. Não tem problema. Vamos ver. Temos também o Wrecking Ranger. Ai, gostei muito de ver. Gira. Gira. Faz o twist. Não é twist. Vou dançar assim. Dançar assim. Dançar. E depois temos este. Não, não. Não, não. Temos... Quem é que a gente vai suportar? Não quero. Epa. Uma loja muito fraquinha, pessoal. Vem muita novidade aí para. O quê? Vem muita. O quê? Eu vou jogando quando não está aí. O quê? O filme tempo Mario onde. Portanto, pessoal, estava a dizer, é uma loja muito fraca, mas vem muitas novidades para o Item Shop. Temos a Galaxy, temos os avulpamentos e os skins variantes para mais um evento no Party Royale. Temos também um Party Royale já estes próximos dias e vai ter então um emote grátis. Já vou dar a caixinha. E estou a fazer isto através do telemóvel, não sei se ouve bem, se ouve mal, mas pronto. Esta semana vai ser um pouco mais complicado porque eu quero dar atenção aqui a esta peseta que tem umas costas muito boas, em festas palmadas. Tchei, este rabo. Tau. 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 Pronto, já está a chorar. Fingido. És muito fingido. O pai é mau? Pois o pai é mau, é jogar para frente. Toma. E não dorme. Pronto, temos então a loja aí para o dia. Eu nem sei que dia é hoje. Mas pronto, o vídeo está no outro. Fiquem bem, joguem muito e arrasem. Eu vou tentar dormir fazer dormir esta peste. Há aqui um Beto Royal aqui em cima da cama que vocês estão de álcool. Sim. Tchau, tchau, pessoal.